Olá, estamos com você mais um dia e este é o dia que Deus fez para nós. Nós estamos felizes porque estamos nesses dias celebrando 24 anos da Boas Novas. Nosso tema hoje, ele é muito importante e muito propício. Nós estamos hoje abrindo a palavra de Deus, nós estamos hoje pela Boas Novas, abrindo a Bíblia e tudo isto porque nós estamos cumprindo a missão, os desígnios de Cristo Jesus. Boas Novas, cumprindo a missão que Deus nos deu, de levar a palavra dEle. Boas Novas, não é? É o Evangelho dEle, são as Boas Novas de salvação. E hoje nós estamos aqui com você, levando esta palavra e cumprindo aquilo que Deus tem colocado, confiado aos nossos corações e, claro, a esta emissora que transmite Jesus. Bem-vindo ao programa Abrindo a Bíblia. Nós hoje vamos abri-la e vamos abri-la em passagens que vão nos mostrar esta missão de Jesus e como a Boas Novas está empenhada em cumprir também esta missão. Estaremos falando em Isaías, capítulo 61, Isaías, capítulo 42 e em outras passagens também, para você e eu entendermos esta missão tão tremenda que Deus tem dado a esta emissora, a Boas Novas, né, esse projeto, essa missionária que não dorme, que não para, 24 horas no ar. E hoje nós estamos felizes de dizer que São Paulo também está recebendo sinal, canal aberto, canal 51, na Grande São Paulo. Milhares de pessoas estarão lá recebendo o sinal da Boas Novas, e isso é muito tremendo, porque muitas vidas vão ouvir o Evangelho de Jesus, a Boas Novas. Então, se alegre conosco, isso é um motivo de muita alegria, e de nós agradecermos a Deus. E eu agradeço Deus hoje, a Deus, pela parceria que Ele tem permitido desse ministério com vários parceiros que estão conosco. Uma delas é a nossa amiga Nelly, quero agradecer ela, ela é proprietária da Nelly Modas, e se você quiser conhecer a loja da Nelly, aí na tua tela você vai ver o número de contato. E este número você vai poder ligar para ele. A Nelly está aqui em Manaus e você poderá fazer ali, agendar uma visita para a loja dela. É 9136-3082. E quero nesse momento também agradecer a Nelly por este ano estar conosco desde o ano passado como uma parceira, como alguém que está aqui colaborando e também sendo conosco essa pessoa participativa deste ministério. Também agradeço pela participação, pela parceria com o Centro de Beleza Adriano Oliveira e mandar um abraço à sua proprietária, que é a nossa amiga Adriana Oliveira, agradecê-la também por essa parceria e dizer a ela muito obrigada. O telefone da Adriana está na tua tela, 9119-4274. Para você conhecer o salão dela, é só você ligar e você vai fazer uma agenda, conhecer. Ela está em Manaus também, para você poder também ficar bonita e bem arrumada, tá bom? Eu louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja atuante liderada pelo pastor, nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja de visão missionária, uma igreja também visionária, que tem a visão de Deus, uma obra muito grande, não só na cidade de Manaus, o estado do Amazonas, Brasil, mas para as nações também. Para você conhecer um pouquinho melhor sobre a IADAM, na tua tela tem um site para você entrar, acessar e conhecer. Também você poderá conhecer um braço forte da igreja na área da educação, que é a Faculdade Boas Novas. E você vai conhecê-la através do site que está aí na tua tela, para você conhecer os cursos que ela oferece, matrículas e muito mais informações. E também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Louvamos a Deus por você, que é um semeador deste ministério, do ministério
da palavra, mas não somente do abrindo da Bíblia, mas de um todo, da boas novas. Que o Senhor lhe abençoe e lhe recompense. E você vai entender algo. Que você, às vezes, não tem ideia de onde a boas novas, aonde a boas novas alcança, aonde ela entra, aonde ela vai. É um alcance tão vasto, tão tremendo. E vidas, aonde ela chega, elas são mudadas, transformadas pelo poder de Deus. Porque o que sai das boas novas, o que é transmitido, é a palavra de Deus, é a boas novas. Então, não se espante, né, quando você ouve testemunhos de cura, libertação, transformação, de coisas tremendas, porque isso é o que acompanha a boas novas. Vai e os frutos começam a aparecer, porque ela é um canal que leva Deus. E aonde Deus entra, aonde Deus vai, Deus traz cura e faz a diferença. Por isso, hoje, Deus, Ele conta com você, conta com a sua oração, com a sua oferta voluntária para abençoar, para garantir que esse projeto nunca cesse, mas que essa missionária fique 24 horas no ar. Então, hoje, quero agradecer a você que tem sido parceiro conosco, que ama a Deus e ama esse lindo trabalho, essa obra, esse canal que leva a Ele. Deus te abençoe e te recompense. Amém? No final deste programa, nós vamos orar com você. Então, vamos orar numa oração de concordância, tá bom? Ontem, se você assistiu o programa, nós celebramos especificamente no dia, que foi dia 15, mas o aniversário continua essa semana toda, estamos celebrando, falando sobre a Boas Novas. Você pode ver testemunhos de pessoas que foram transformadas pelo poder de Deus, pela palavra e pela oração. Então, hoje nós vamos orar, vamos crer que Deus vai agir através da nossa oração. Uma oração de concordância, você vai concordar, você vai clamar e pedir: Deus, entra na minha circunstância, entra nessa dificuldade, Senhor, entra na minha vida, Senhor, tenha misericórdia, Senhor, vai na minha frente, Deus, age a meu favor. E quando você ora e entrega nas mãos de Deus, Deus age, Deus é fiel. Então vamos concordar hoje nesta oração e clamar a Deus pela tua causa e a tua vida, tá bom? Eu vou para um breve intervalo agora, nós vamos dar um pequeno intervalo, mas vamos voltar com você. Já te convido a abrir tua Bíblia em Isaías, são várias passagens, Isaías 61, Isaías 42, Isaías 55, então você vai ficar aí conhecendo um pouco do que Deus hoje vai falar ao teu coração. Eu vou rapidinho e volto daqui a pouco mais com você. Bem, estamos de volta com você hoje, falando sobre a missão da Boas Novas, a missão que Deus entregou a ela para cumprir, a missão de Cristo Jesus. Jesus veio para anunciar Boas Novas, Ele veio para curar, Ele veio para trazer transformação em vidas, transformá-las, libertá-las, curá-las, fazê-las fortes, trazer paz. A gente vai ler algumas passagens que vão falar sobre isso, mas antes de nós entrarmos, eu gostaria de dizer para você que acabou de ligar aqui, de estar conosco, que essa semana é uma semana de celebração pelos 24 anos da Boas Novas. E nós ontem, especificamente, celebramos, porque ontem, dia 15 de março, foi oficialmente a data que ela veio, não é, a ser esse canal. Ela foi adquirida pela Igreja Assembleia de Deus aqui no Amazonas, Manaus,
Mas a gente é bom celebrar não somente naquele dia, mas essa semana toda nós estaremos falando um pouco e comentando. Eu gostaria que você desse uma olhada, porque tem muitas pessoas que não conhecem a história da Boas Novas, lá nos primórdios. Elas estão agora assistindo, estão gostando, estão amando, estão sendo abençoadas, mas é bom a gente voltar para nossas raízes e ver como a Boas Novas começou, conhecer um pouco a história dela de 24 anos de existência. Então, vamos dar uma olhadinha para você conferir, então, agora este VT. Por entre vastos caminhos de rios, alcançando os mais distantes lugares do Brasil. Em 1911, o veículo de evangelização usado pelos missionários já se chamava Boas Novas. Como se a história já tivesse sido cuidadosamente traçada pelas mãos do Criador. Em 1993, a Igreja de Manaus, no Amazonas, adquire a Rede Brasil Norte, que logo ganha o nome de Rede Boas Novas. Diante de um mar de impossibilidades financeiras e geográficas, uma rede de rádio e televisão nasce dos joelhos e das mãos de pessoas comuns, dedicadas e comprometidas com um sonho. Levar a todo o Brasil a face de uma igreja amada, de um povo redimido, de um evangelho sem fronteiras. O Amazonas deu o primeiro passo para o maior projeto de comunicação cristã do Brasil com a aquisição da segunda maior emissora do país. O sonho começava a se concretizar e a Boas Novas volta a navegar através dos sinais de rádio e televisão, alcançando todo o território amazônico. No mesmo ano, a igreja em Belém do Pará era mobilizada para a aquisição da rádio Guajará AM, o que logo ganha proporções maiores. Com a ajuda da igreja em Manaus, a rede Boas Novas de rádio e televisão chega à capital paraense. Mas os planos do Criador são mais altos do que os nossos. Em 2005, a Boas Novas chega ao Rio de Janeiro. Em 2012, a Boas Novas Manaus inicia um novo capítulo dessa história, sendo a primeira emissora da Rede Boas Novas a transmitir com sinal digital em HD. Em 2015, foi a vez da Boas Novas Belém revolucionar a telecomunicação na capital paraense, com o transmissor digital mais potente do norte e nordeste do Brasil. Em dezembro de 2016, mais novidades na Boas Novas. Iniciamos a transmissão digital da TV na região metropolitana do Rio de Janeiro, ampliando o alcance do sinal para mais de 6 milhões de pessoas. E em março deste ano, o milagre está no ar mais uma vez, alcançando 12 milhões de pessoas por meio do canal 51 em São Paulo. O presente da Boas Novas quando completa 24 anos de uma história missionária. A Boas Novas une informação, entretenimento, evangelização, em 24 horas de programação que transforma o telespectador. Nossa missão, mais clara do que nunca, alcançar o Brasil com as Boas Novas de salvação, permanece viva e vibrante nos joelhos dos que oram e nas mãos dos que contribuem. Porque Deus deu a sua ordem e grande é o exército dos que anunciam as Boas Novas. Boas Novas. Bem, estamos de volta com você. Que lindo vídeo. Você pôde, então, entender um pouco mais esclarecedor de tudo que Deus tem feito através da Boas Novas, do que Ele fez, do que Ele faz e do que Ele fará. Porque Deus é o mesmo ontem, hoje e sempre será. Sua palavra não muda. Nós mudamos. Nós estamos aqui um dia, a gente não sabe o dia de amanhã, mas Deus é para sempre e permanece a sua graça
e o seu amor. E hoje tem uma palavra muito propícia para nós, celebrando aqui a Boas Novas. Isaías 61 fala sobre as Boas Novas da salvação. Leia comigo o primeiro versículo, que diz assim: é uma palavra aqui, claro, uma palavra messiânica, é uma palavra que se refere ao Messias, Isaías, o profeta levantado por Deus para a nação de Judá, para aquela nação que estava ali precisando de um profeta de Deus para falar, instruir. Deus usa esse profeta para escrever essa palavra, para registrar, né, essas palavras. E ele, então, faz aqui uma palavra, é uma palavra profética, né, aqui falando de quando Jesus viria, o Messias, porque de todos os profetas da Bíblia, o messiano que mais aponta ao Messias, aponta a Cristo, foi Isaías. E aqui ele está apontando ao Messias, dizendo que ele viria para proclamar boas novas. Isaías escreve isso há muito tempo passado. E ele está dizendo aqui, nesta palavra, o seguinte: o Espírito do Senhor está sobre mim. Ele está falando de Jesus. Jesus está, é como Jesus falando essas palavras, está se referindo ao Messias, dizendo: o Espírito de Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados. Enviou-me a curar os quebrantados de coração e a proclamar libertação aos cativos e pôr em liberdade os algemados. Que palavra tremenda! Uma palavra aqui que se cumpriu em Jesus. E ela está escrita como se fosse Jesus falando. Isaías, ele escreve profeticamente essa passagem messiânica, falando sobre o Messias, Jesus, e a missão que ele iria fazer. A missão primordial de levar boas novas de salvação, que incluem o quê? Curar o coração daquele que está ferido e quebrantado. De proclamar libertação para aqueles que estão presos por vícios, presos pela mão maligna do inimigo, que estão ali numa vida miserável, pôr em liberdade essas pessoas. Apregoar o ano aceitável da salvação e também sobre o dia da vingança do nosso Deus, o dia do juízo. E também consolar todos os que choram e pôr sobre os que em Sião estão de luto, aqueles que estão em Sião, que estão tristes, enlutados por tantas perdas. Isso aqui é uma palavra profética para o povo de Deus, o povo de Israel. E hoje nós somos essa Israel de Deus. É para nós também essa palavra. Porque Jesus veio para nós também, os gentios. Veio trazer boas novas para nós. Então, ele veio também para esse povo. E esse povo que estava de luto, em vez de... E por, né, que estão em luto, ele coloca sobre eles uma coroa, em vez de cinza, óleo de alegria em vez de pranto, vestes de louvor em vez de um espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça plantados pelo Senhor para a sua glória. Esta é a missão de Jesus. Isaías está colocando aqui bem claro: Jesus vai vir, porque não tinha vindo ainda. É uma profecia. Isso aqui é o Antigo Testamento apontando para quando Jesus viesse. E Jesus veio, e quando ele veio trazer palavras de salvação, fazendo pessoas quebrantadas serem curadas, cativas serem libertas. E aqueles que estão com o coração triste, consolar todos eles que estavam chorando. Essa é uma palavra muito tremenda, e ela era uma palavra que estava ali voltada ao povo de Israel, mas era também uma palavra de salvação que o Senhor traria, na realidade, uma reviravolta no destino daquele povo. Essa palavra iria mudar, Jesus iria mudar o destino deles, de igual modo.
Deus tem levantado a Boas Novas TV para dar uma reviravolta no destino de muitas pessoas. Eu diria, Deus levantou a Boas Novas para dar uma reviravolta no destino da nação brasileira. Deus está permitindo, Deus começou pequeno, começou Manaus, depois estendeu para Belém, depois Rio de Janeiro, e de lá tem ido para toda a nação, o Nordeste, os estados, no Centro-Sul, o Sul do Brasil, Rio Grande do Sul, agora São Paulo, capital, em toda a nação brasileira. Esta palavra está chegando, a palavra das boas novas, para dar uma reviravolta. E essa reviravolta, o que, que ela inclui? Salvação, cura. As pessoas estão feridas. Quando a boas novas chega com a palavra de Deus, essa palavra tem poder para curar esses corações, para transformar essas vidas, para dar a elas esperança. E é esta a missão da Boas Novas, a mesma missão de Jesus. Porque ela leva Jesus. É Jesus que você está ouvindo, a palavra que não é minha. Eu não estou falando do meu diário, da minha vida, não. Abrindo a Bíblia é esse nome, nós abrimos a palavra de Deus. E quando o Evangelho de Deus, de Cristo, é aberto, dela sai salvação. O conhecimento da salvação. Porque a Bíblia fala, como eles vão crer se não ouvem? Como é que vai ter salvação? Ora, tem que ser pregado, falado, anunciado. Nós estamos aqui fazendo isto, anunciando a missão que Deus nos deu, a missão de levar boas novas. Primeiramente foi dada a Jesus, ele veio proclamar esse ano, o ano da salvação, o momento certo de ser salvo. E hoje é o dia da salvação também, porque vai chegar um momento que vai ser tarde demais. Então estamos ainda no tempo aceitável, porque depois disso vai vir a mão do Senhor, o juízo, que aqui ele se refere como o dia da vingança do nosso Deus. O dia que não vai dar mais para você mudar, para você ser transformado, para você aceitar, não é? Para você querer aceitar o que Deus tem, porque vai chegar um momento que não vai dar mais. Então, hoje é o momento que você está ouvindo a palavra de Deus. E essa missão de Jesus, de curar corações, de curar vidas, é a missão das boas novas. Interessante, né? É bíblico, porque aqui está escrito, o Espírito do Senhor está sobre mim para eu pregar boas novas aos quebrantados. Então, boas novas, essa palavra é bíblica, né? Está aqui. Nós estamos levando boas notícias, boas novas, não coisa ruim, não coisa para te ferir mais, não notícia para denegrir você e tua família, para fazer você fechar os ouvidos, tirar a criança da sala, não, porque tem canais que não levam boas novas, levam perversão, levam estilo de vida de pecado, levam os pensamentos e levam assim a filosofia do maligno, os sofismas, a maneira de pensar do inimigo de Deus, que quer o quê? Desvencilhar, quebrar, romper famílias e também planos de Deus e o que Deus fez. Essas outras emissoras que estão querendo denegrir família, o gênero, Deus criou homem e mulher, hoje eles querem criar, sabe, algo que adequa ao estilo de vida pecaminoso deles. Mas a Boas Novas leva o Evangelho puro de Cristo, porque leva a palavra dele de salvação. Eu estava vendo aqui nesse versículo e algo que tocou meu coração. Aqui diz, o Espírito do Senhor está sobre mim, estou pregando, não é, boas novas aos cativos, pôr em liberdade os algemados e consolar todos os que choram. Quantas vezes eu creio que a Boas Novas, quando ela chega em vidas, em cidades, em casas, em lares, em hospitais, em penitenciárias, aonde quer que ela chegue, ela não tem sido um agente de consolo para muitas pessoas que choram. Se você assistiu ontem o programa e viu os testemunhos das pessoas que foram alcançadas
pelas boas novas, pela palavra de Deus, elas foram consoladas. Quantas pessoas, a gente não tem ideia, que foram libertas. Libertas pelo poder das boas novas, da palavra de Deus, de salvação, libertas de um estilo de vida que estava levando elas para destruição. Porque vício nenhum vai levar você para algo bom. O vício em si já está dizendo, você está viciado, você está lá naquela bebida, quem sabe numa droga, quem sabe no cigarro, quem sabe no estilo de vida de prostituição. Aquilo está levando você para longe de Deus, está acabando com a tua saúde, com a tua vida. E as boas novas vêm, a palavra de Jesus vem, a missão de Jesus, que é essa boas novas, vem para pôr em liberdade aqueles que estão cativos. Eu vou te dar um exemplo aqui de um testemunho. Eu fico triste que eu, na realidade, eu perdi o contato dessa pessoa. Ela é uma mulher que conversou comigo, estava pregando numa igreja aqui em Manaus, estava ministrando, e depois do culto, ela chegou até mim e falou, pastora, eu tenho um testemunho do Abrindo a Bíblia para te contar. Eu era uma pessoa que trabalhava no serviço público aqui em Manaus, e da prefeitura, mas eu bebia muito, essa mulher estava me falando. E quando eu chegava do meu trabalho, eu estava tão embriagada, eu chegava em casa, eu estava com a garrafa na mão, e o teu programa passava naquela época bem tarde da noite. Ela não assistia pela manhã, porque pela manhã ela estava trabalhando. Mas quando eu chegava em casa, o refúgio dela era a bebida. E ela começava a beber aquela bebida. E ela estava bêbada. Ela me falou, eu estava ali embriagada. A televisão parece que ela meio que movia, e eu tomei com a minha garrafa, e eu falava. E eu comecei a escutar a palavra que vinha na TV, as boas novas, palavra de Deus. E eu comecei a dar ouvidos. Chegou um momento que eu comecei a deixar um pouco, bebia, mas eu escutava. E eu tinha algo que me chamava, que me atraía, e eu voltava para a palavra. E chegou um momento que eu comecei a deixar aquela palavra, que é a boas novas de salvação, entrar na minha vida, disse essa mulher para mim. E ela começou a deixar aquela palavra entrar no coração, na mente, e aquela palavra começou a transformar os pensamentos, os valores e a vida dela. E ela aos poucos começou a beber menos, a deixar a bebida, até que um dia ela se viu que ela estava liberta. Que ela deixou a bebida, que ela foi liberta do vício. E hoje, ela é uma diaconisa na casa de Deus. Uma mulher que salva, transformada, que ajuda outros, que abençoa outras vidas. Por quê? Há algum poder aqui nesse programa, em mim e no programa em si, não. Mas há poder do tremendo e poderoso Evangelho de Cristo Jesus, que é a boas novas que todos os dias nós abrimos e pregamos. O poder de Deus veio até esta mulher e transformou. Então está aqui. Ao colocar em liberdade os que estão cativos. Curar, pessoas foram curadas, testemunhos de cura. Literalmente, pessoas fisicamente curadas, emocionalmente, aqueles que estão chorando por um trauma, por uma perda, por uma dor. E Deus tem a solução através da sua palavra, que é viva e poderosa e eficaz e que entra no coração. Sabe, nós não estamos falando só de cura física, estamos falando de cura de alma, porque aqui está falando, Jesus está falando, a curar aqueles que estão quebrantados. Os quebrantados de coração, os consolar os que choram. Isso aqui é a doença da alma, que muitos não têm solução e nem cura, mas há cura em Jesus. Então hoje, agradeça a Deus pelas boas novas, que é esse agente que leva e que dá uma continuidade à missão de Cristo, de levar palavras de vida, palavra de Deus, que quando ela entra
ela causa um impacto. Quando ela vai, ela faz algo. Ela nunca volta vazia, sem que ela cumpra o seu propósito. E o propósito das boas novas de Cristo Jesus é curar pessoas que estão quebrantadas e tristes e feridas. É libertar que estão algemadas, como aquela mulher estava algemada ao vício da bebida. E ela faz isso, porque Deus é fiel. Porque a missão dele é esta, buscar e resgatar todos que estão perdidos. Então hoje pense um pouco e louve a Deus pelas Boas Novas TV, pela Boas Novas Rádio, pela Boas Novas que está levando aquilo que está no coração de Deus, que é o Evangelho de Cristo Jesus, que salva, que liberta, que cura e que transforma vidas. É algo vivo, real. Não é uma teologia, não é no sentido assim de algo que é teórico, não. É prático. Está lidando com pessoas que estão feridas, trazendo solução para aquela dor. Então é algo que acontece. E nós louvamos a Deus por esta emissora. Amém? Nós estamos essa semana celebrando 24 anos, fazendo justamente o que Jesus falou para nós fazermos, levar a palavra dele para muitos que estão chorando, para muitos que precisam ouvir, para muitos que não têm ideia que há um Deus que as ama e quer fazer parte da vida delas. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, mas tem outra passagem que eu gostaria de ler também, que é o propósito das Boas Novas, de trazer salvação. Está em Isaías 42, e depois eu quero ir para Isaías 55. Abra a tua Bíblia em Isaías hoje, tá bom? Estamos em 61 agora. A gente vai para um breve intervalo e vamos voltar daqui a pouco mais com você. Bem, estamos de volta com você hoje falando sobre os propósitos das Boas Novas. É levar salvação, levar cura, levar o que Jesus leva. É a missão de Jesus fazer tudo isso. Então, a Boas Novas está cumprindo a missão de Cristo, de levar salvação, de levar cura, de levar palavras de vida para a mudança de vida de pessoas. Porque a Boas Novas foi feita para pessoas, para nós, para a nossa vida, para a gente sentir o amor de Deus, o impacto deste amor, o impacto desta graça, o impacto dessa misericórdia que consola, que faz tudo dentro do nosso coração, fisicamente também, emocionalmente, como um todo. E a Boas Novas então cumpre essa missão de Jesus. Uma outra missão que Jesus cumpriu, tão linda, eu amo, Isaías 42. Quando o próprio profeta também está aqui de uma maneira profética falando sobre o servo do Senhor. Quem que é o servo do Senhor? Jesus, o Messias, que viria, não tinha vindo ainda. Isso aqui é bem no Antigo Testamento, que ainda estava mostrando que um dia ele viria. Uma palavra profética, profetizando para o futuro que Messias viria, e ele era o servo do Senhor. E aqui está falando: eis aqui o servo a quem sustenho, o meu escolhido, em quem a minha alma compraz. É Deus aqui falando de Jesus, Isaías falando: pus sobre ele o meu espírito, e ele promulgará o direito para os gentios. Isso quer dizer, ele vai vir para os judeus, mas ele também vai dar essa salvação para todos. Gentios seriam aqueles que são não judeus. Toda pessoa que não é judia é gentia. Então eu sou gentia, porque eu não sou judia. Apesar que eu tenho uma avó que tem um pouco de sangue de judeu também, mas eu não sou uma judia, né? Então nós somos gentios. Então está falando aqui, olha, esse direito, toda essa salvação, o meu espírito, tudo que eu tenho, vai dar direito também para todos.
Aí está falando sobre, olha como que Jesus aqui, isso aqui é uma definição do servo do Senhor, definição de Cristo. Olha como Cristo era, como Cristo é. E dizendo, ele não clamará, está falando de Jesus. Jesus não vai ficar clamando, nem gritará, nem fará ouvir a sua voz na praça. Ele não vai ser aquela pessoa que vai se impor e vai começar a falar, olha, escuta o que eu estou dizendo, porque você tem que me ouvir. Não, ele não vai ser aquela pessoa, ele não vai vir desta forma. Ele não vai fazer aquele alarde todo. Mas, olha o que diz a Bíblia, ele não vai fazer todo esse alarde, mas ele não também, ele não esmagará a cana quebrada. E ele também não apagará a torcida que se fumega. O que significa essa palavra? Quando uma cana, um pau está quebrado, a pessoa fala, joga no lixo, queima, desfaça, joga fora. Ele está dizendo, aquela pessoa que está quebrada, que está ali para baixo, que parece que não tem mais nada para fazer na vida dela, é para essa que Jesus veio, para pegar essa pessoa que parece, né, como uma cana quebrada, como uma pessoa totalmente destruída. Essa ele veio para levantar, reconstruir, dar uma nova vida. Ele usa a ilustração de um pavio que fumega. Sabe uma vela, quando você apaga, fica aquela fumegando? O que você faz? Você vai lá e acaba com aquele fumego. Você aperta para não ficar aquela fumacinha. Você acaba de uma vez com ela. E ele está ilustrando que tem vidas que estão dessa maneira, que estão fumegando. Aí vai alguém lá e acaba com elas de vez. E aqui está dizendo, mas ele não vai fazer isso. Quando essa pessoa que está que nem aquela velhinha, fumegando, os últimos suspiros, a última força, Jesus não vem lá para apagar. Não, ele vem lá para colocar luz, vida de volta, para restaurar. É isso que Jesus faz. Ele é restaurador de vidas. A cana que está quebrada, que ninguém dá mais valor e que acha isso aqui, não tem mais jeito não. O quê? Está na cocaína, está na heroína, está naquelas drogas há tanto tempo, da bebedice, está bêbado, está embriagado, está na prostituição. Muitas pessoas nem dão bola mais. É para esse que Jesus veio. Essa é a cana quebrada, que a sociedade joga, fala, acusa, julga. É para esses que Jesus veio, e veio para restaurá-los, colocar em ordem o interior e o exterior, a vida, dar ânimo, dar propósito. Para aqueles que você pode estar pensando, é que nem um pavio que fumega mesmo, sabe? Não tem mais nada para oferecer, nada para fazer, porque não tem mais esperança, aquela, sabe? Tem pessoas que estão assim hoje, que estão à beira, quem sabe, de uma loucura, porque não sentem-se úteis, não podem, não estão, quem sabe, num leito de uma enfermidade, e as pessoas falam, ah, para ele não tem mais jeito. É para essa pessoa que Jesus veio, e ele veio não para apagar com a vida dela, mas para restaurar a vida, dar vida nova, novo propósito. E há boas novas faz isso, porque é a palavra dele, é o propósito dele, é a missão dele, tudo aqui é dele, é a missão. Jesus ama pessoas, ele morreu por nós, para restaurar aquela que a pessoa está falando, não, aquilo ali não tem mais jeito não, para Deus tem. Por isso a gente nunca pode falar isso de pessoas, sabe? Ontem eu escutei um testemunho poderoso, mas tão tremendo. Eu estava numa célula ontem, fui convidada a dar uma palavra de uma senhora que era mãe da dona da casa onde eu estava. Uma mulher de uma certa idade, uma mulher de Deus. Ela viu uma pessoa numa cidade aqui perto de Manaus, embriagada, caída, prostrada no chão, bêbada, com cirrose hepática. Cirrose significa câncer no fígado.
E estava diagnosticada que ia morrer. E ela não podia nem ver a parte de baixo dela, porque ela só estava com uma partezinha muito indecente cobrindo aqui. E embaixo o estômago dela era tão inchado que não dá para ver nem as pernas. Nem ela via as pernas dela. Ela estava caída com uma garrafa na mão, bêbada, e falando: eu vou morrer. Sabe o que essa senhora fez? Eu vou chamar essa senhora para contar o testemunho aqui na Abrindo a Bíblia. Eu vou. E vou chamar as duas. Ela pegou aquela mulher e falou: sabe uma coisa? Eu vou chegar perto dela. E começou a falar com ela. E ela falou assim: não, aqui tem isso para mim, não. Tu vou morrer. Eu, sabe, tá na bebida, já fui diagnosticado, o médico. E ela falou assim: mas eu conheço um médico que pode te curar. E sabe o que essa mulher fez? Ela levou essa, como que o mundo diria, indigente, para casa. Para casa dela. Para casa dela. Colocou ela numa cama. Deu de comida, a mulher não podia nem comer, porque ela só vomitava. E começou a curar ela com o chá que ela fazia e com jejum e oração. Isso é tremendo. Que tremendo, que missão. Isso aí é Jesus na vida desta mulher. E ela pegou essa mulher que todo mundo diria: isso aqui não tem jeito não. A cidade toda sabe que ela é violenta, que ela bate as pessoas, que ela tem um facão, que ela bebe, ela põe para quebrar. Ela trouxe para dentro da casa dela. E aos poucos aquela mulher começou a ter força. E aquele câncer, aquela cirrose, foi totalmente eliminada pela oração, jejum. Ela levou para fazer exames médicos. A medicina interveio. Ela teve tratamento. E aos poucos ela começou a conhecer o amor de Deus através da vida daquela pessoa. Que aquela pessoa era amor puro de Deus. Moral da história, o final. Ela conheceu Jesus. Começou a ir para a igreja, começou, claro, a ser liberta da cachaça, do vício, foi liberta da bebida, foi um processo, porque elas me falaram que às vezes tinha um culto, quando saía ela escondidinho ia lá pegar lá uma cachaça, mas aos poucos, porque é um processo, a libertação, não é na hora para a outra que a pessoa deixa de beber, mas ela foi liberta. E hoje, naquele dia, ontem, quando eu estava nessa cela, ela estava lá, bonita, aquela que estava caída na bebida, uma roupa bonita, o estômago bonitinho, sabe, sã, lendo a Bíblia, 15 anos sóbria, 15 anos curada. Sabe o que é isso? Isso é a missão de Jesus, sendo feita por pessoas que amam a Jesus. E esta mulher que deu a chance a essa outra, que acolheu ela, ela é uma santa mulher de Deus, que com certeza tem a sua recompensa lá na glória. Não é famosa, não é conhecida aqui para os homens, mas lá no céu ela é uma autoridade espiritual, ela é conhecida, e no inferno também, porque ela resgatou vidas, resgatou a vida desta mulher e de muitos outros. Então este é o propósito de Cristo, é Jesus que faz isso na vida de uma pessoa. Então Jesus está aqui nesta emissora fazendo com que o propósito dele, a missão dele, seja feita através daqueles que estão aqui levando ele. Todos, toda a equipe, todo mundo que está por trás das câmeras, os que estão na edição, os que estão ali na técnica, e todos aqui têm essa missão de transmitir cura e libertação. De não pegar aquela cana quebrada e falar: está quebrada demais, não tem jeito. Tem. Porque essa mulher, esse testemunho de ontem, mostrou para mim, foi tão forte, fiquei tão impactada. Teve jeito, aquela pessoa que todo mundo falava: não, você vai morrer mesmo, deixa ela aí, está embriagada, não tem. Mas Deus, na vida dessa mulher, pegou ela e restaurou. Foi Deus. Então, este é o propósito. Eu vou terminar com a passagem de Isaías 55, que diz assim. Nós olhamos hoje Isaías 61, Isaías 42. Isaías 55 é uma palavra profética também, do profeta Isaías, porque ele fala assim: porque assim como descem a chuva e a neve dos céus, porque chuva vem do céu, vem de cima, e neve também. E para lá, essa chuva que cai, ela depois ela se levanta em forma de um vapor, né? Ela vai voltar. Elas não tornam sem que primeiro essa chuva regue a terra, fecunda aquela terra, faça brotar semente e dá pão, né? Aquela semente dá o trigo, que põe pão e para a pessoa comer. Então, como começa tudo isso? Começa com uma chuva que semeia a semente. Então, assim como desce a chuva
dos céus e lá não retorna, primeiro, antes de cumprir o seu propósito, de regar a terra, de preparar aquela terra, fazer fecundar aquela semente, fazer brotar, fazer semear, fazer o pão para a gente comer, assim, desta mesma forma, será a minha palavra, diz o Senhor, que quando ela sair da minha boca, ela não vai voltar vazia. Deus está falando isso. Essa palavra, quando ela vai e sai aqui da Boas Novas e vai para dentro do coração das pessoas, para a mente, para a vida delas, ela não retorna vazia, sem primeiro cumprir, fazer, mas ela vai fazer o que me apraz e prosperará naquilo para a qual eu a designei, palavra de Deus. Ela vai cumprir o desígnio de Deus. Qual é o desígnio de Deus? Curar pessoas, salvar pessoas, transformar pessoas, libertar. Então, essa palavra, ela não vai voltar vazia para Deus. Ela vai ir, vai cumprir e voltar com testemunhos, vai voltar com coisas boas. Vou ler de novo. Assim será a palavra que sair da minha boca, diz o Senhor. Não vai voltar vazia para mim, mas fará o que me apraz, o que eu quero, e vai prosperar naquilo para o qual eu a designei. Deus designou essa palavra para transformar vidas. E ela não vai voltar para Deus vazia, porque ela vai fazer aquilo que Deus designou esta palavra para cumprir. Não é poderoso isso? E é o que a Boas Novas está fazendo. Ela está cumprindo os desígnios que Deus deu a ela para cumprir. A missão de Jesus. Foi dada a Jesus essa missão. De não pegar aquela cana e quebrar mais, restaurar. A vida de uma pessoa parece um fumego, né? A pessoa está indo embora, Deus restaura, cura, levanta, ajuda, fortalece, liberta. Esta é a missão da Boas Novas, porque esta é a missão de Cristo Jesus. Elas se fundem. Por isso, no alto das torres da Boas Novas, Torre do Rio de Janeiro, Torre aqui em Manaus, Torre em Belém, está escrita a palavra linda, um nome lindo, chamado Jesus. Porque Ele é o grande transformador. Porque a Boas Novas leva Ele, a missão dEle. Por isso que a Boas Novas tem esse alvo, esse slogan, né? Esse dizer. Boas Novas transmitindo Jesus. Transmitindo o poder dEle, aquilo que Ele transmitiu quando Ele estava aqui nesta terra andando. Isaías é um profeta que já estava dizendo isso, mostrando o Messias. E hoje é isso que acontece. Quando você assiste, quando você está ligado neste canal, porque ele leva aquilo que Jesus levou. Aquilo que Jesus ainda, a palavra de Jesus que é viva hoje, ela transmite Cristo, ela cumpre a missão de Cristo Jesus, que coisa tremenda. Então hoje, para você que está assistindo, para você que está orando pela Boas Novas, que está contribuindo, que está abençoando, continue, ela vai continuar. Eu creio que até o dia que Jesus voltar, ela vai estar no ar, transmitindo os desígnios, os planos, a missão de Cristo Jesus. Amém? Nós vamos agora para um intervalo, que nós precisamos parar. Vamos fechar a Bíblia. Nós vamos voltar com você, orando com você, numa oração de concordância. Daqui a pouco mais eu volto com você. Convido agora a orar comigo nesse momento, uma oração de concordância pelas vidas aqui que estão apresentadas, orar pela saúde da Olívia, pela saúde também da Creuza, orar também pelo sogro da Angeline, que é o Fábio Paulo, que está enfermo e ele precisa também de libertação.
Vamos orar por ele, vamos orar também pela família, toda a família da Rita Rodrigues, salvação dessa família, libertação desta família. Orar com a Márcia Rodrigues também por uma causa que ela acha impossível. Para ela pode ser, com certeza, Maria, mas para Deus não é. Então a gente vai orar com você pela libertação também dos teus netos, pela tua saúde, teu corpo físico, e orar também pela saúde da Josefa. Vamos orar por essas pessoas que estão aqui representadas com causas e orar concordando, pedindo ao Senhor, amém? Pai, em nome de Jesus, nós chegamos diante do trono da tua graça e do teu amor e pedimos, Pai, em nome de Jesus, que tu venhas tocar, Senhor, a saúde da Olívia, a saúde, Senhor, da Creuza, a saúde da Josefa, que estão enfermas nesta hora, precisando, Senhor, de cura, precisando, Senhor, da tua boa mão. Nós oramos, Pai, também pelo Fábio Paulo, que é o sogro da Angeline, que precisa nesta hora de ser curado por ti e precisa de ser liberto por ti também. Nós colocamos hoje a família, Pai, da Rita Rodrigues nas tuas mãos. Venha salvar, libertar, Senhor, esta família. Venha estar agora com a Maria Rodrigues nesta causa impossível, trazendo salvação para os seus netos, saúde e vitória para ela. Nós colocamos estas pessoas e suas causas nas tuas mãos, Pai. E nós oramos em nome de Jesus, crendo em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Creia, porque Deus é fiel e tudo é possível quando nós cremos neste Deus do impossível. Amém? Deus te abençoe, fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus permitir.